Fala tropa, Madureira Vlogs iniciando mais um vídeo. Se não é inscrito no canal, já considera se inscrever. Postamos vídeos todos os dias do meio automobilístico com foco em notícias PCDs. E se puder, já deixa aquele like para ajudar a gente. Conforme a gente já esperava, a Nissan apresentou ontem a primeira reestilização do Kicks, o consagrado modelo que foi muito bem recebido pelos brasileiros, bons números de vendas e uma excelente aceitação pelo público. O Kicks, que foi lançado no nosso mercado em 2016, agora ganha um novo visual, novas tecnologias e também novas nomenclaturas. O objetivo da Nissan é continuar disputando mercados com alguns carros como Volkswagen T-Cross, Jeep Renegade e Chevrolet Tracker. Observando o carro, nós vemos que as principais alterações foram na dianteira do carro. A traseira só recebeu alguns detalhes no para-choque e nas lanternas. A mecânica japonesa continua a mesma que já conhecemos, e já em comparação aos rivais, o Kicks ainda não recebeu a motorização turbo, mas não deixa de ser um excelente motor. Eis que entra a questão que foi até divulgada para nós que passamos as informações ao público, que é a seguinte: o carro vai ter todas as isenções para as pessoas com deficiência, que seria IPI e ICMS? A resposta é que por enquanto não. O carro só terá isenção de IPI, como nós temos em todos os veículos do mercado. Porém, não deixa de ser uma proposta interessante. O Nissan Kicks 1.6 Active CVT, que é a versão de entrada, tem o seu valor sem isenção na casa dos R$ 84.000. Com a isenção de IPI, você pega o carro completo, sem nenhuma retirada de itens para se enquadrar no valor máximo, como nós vemos em todos os carros que têm todas as isenções, e o carro com a isenção sai na casa dos R$ 69.000. Se compararmos o valor do Kicks com a isenção de IPI que vem completo, com o carro que nós tínhamos vendendo anteriormente com todas as isenções e que vinha sem alguns itens, temos uma diferença ali entre 8 a R$ 10.000. Então, para quem tem um dinheiro a mais para colocar no carro, é uma excelente opção. Você não vai precisar ficar correndo atrás de multimídia, câmera de ré, encosto de braço, roda, enfim, diversos itens que não vêm em modelos com todas as isenções. E detalhe: carro com isenção de IPI já pode ser vendido após 2 anos que você fez a compra. Então, para quem tem interesse em vender o carro em um tempo relativamente curto, nesse caso já consegue e bem provavelmente ainda recupera todo o valor gasto no carro. Então, nós tínhamos como opção mais em conta para compra com isenção de IPI somente o Renegade. Agora, com a chegada do Kicks, entra uma nova opção e uma nova concorrência. E quanto mais concorrência, é melhor para todos nós consumidores. Enfim, pessoal, por hoje é só. Eu desejo a todos um excelente dia, uma excelente tarde ou uma excelente noite e até amanhã.